Vou fazer um vídeo totalmente diferente pra vocês. No vídeo de hoje vamos conversar, responder uma caixinha de pergunta que eu coloquei lá no meu Instagram. Mas, tipo assim, formato de vlog. Vocês estão aqui no carro comigo, indo tatuar. Bom, vamos lá. A pergunta é a seguinte: o que vocês fariam assim que vocês fizessem 18 anos? Fiz essa pergunta no meu Instagram. Muita gente ficou, tipo assim, em choque, não sabia responder. Mas muita gente também respondeu. E eu selecionei aqui, no caso eu não, meu pai selecionou as melhores respostas, assim, pra gente poder reagir juntos, eu e vocês aí de casa. Porque eu também quero que vocês falem o que vocês fariam assim que vocês fizessem 18 anos. Vamos começar por essa daqui, já achei incrível, que é: faria um cartão de crédito. Gente, tava esses dias na praia, precisava colocar meu celular pra carregar. E aí, como é que se fala o nome do negócio? Num quiosque, tinha um negocinho que você dava seu cartão de crédito, lá você fazia todo um cadastro, botava seu cartão de crédito e aí você conseguia pegar um power bank. Gente, eu não tinha cartão de crédito pra fazer isso. Também quero fazer 18 anos e ter um cartão de crédito. Achei isso muito útil que a menina falou. Então, achei super válido. Realmente, tem que esperar 18 anos pra fazer, né? Realmente. Não. Pode fazer antes dos 18? Não, você é universitário, então você pode. Tem bancos que aceitam isso. Por que que eu não tenho? Sei lá. Eu nunca pedi. Enfim, próxima. Passar uma noite em um motel só pra saber como que são os quartos mesmo. Tem uns vídeos no TikTok que uma galera faz isso, né? Acho engraçado, mas não é uma coisa que, tipo assim, nossa, vou esperar fazer 18 anos pra realmente fazer isso. Admiro a criatividade de quem mandou. Porque a pessoa pensou nisso. É. Não só agora, mas alguma vez na vida ela pensou nisso. A pessoa tem muita curiosidade pra saber, né? Como que era. Ai, tive foto, pô, você tem foto? Pergunta pra alguém, pô. Que isso? Gaste dinheiro num hotel legal de verdade? Não. De repente, porque a pessoa quer, deve ser bem legal. Enfim. Próxima. Iria pra festa com a minha própria identidade. Mano, sim. Não que eu tenha feito. Né? Não que eu não tenha ido. É uma coisa bem comum. Entendeu? Enfim. Mas eu acho que é uma coisa que todo mundo espera. No entanto, que tem uma trend também no TikTok que quando você faz 18 anos, aparece uma pessoa, tipo, aparece, né, a pessoa que tá fazendo aniversário, rasgando uma identidade e aí aparecendo com outra, que no caso seria rasgando a identidade falsa, que ela não precisa mais, e agora tem 18 anos. E, gente, juro, é bizarro. Tipo, todos os meus amigos têm 18 anos agora, menos eu. Tipo assim, é muito chato, sabe? Tipo, o Alexandre tem 18 anos, a Camille tem 18 anos, a única pessoa que eu vou gastar por um tanto de tempo aí ainda é o Rato, porque ele é mais novo do que eu, ele faz 18 só em abril. Mas tirando isso, pensa no meu grupo de amigos, todos são maiores de idade. Pessoas da minha faculdade, não preciso nem falar, né? Tipo, todo mundo é maior de idade, tipo, não tem ninguém que não é menor de idade na minha sala, tipo, ninguém. Não é nem que não seja do meu grupo, não tem ninguém. É, do meu grupo de amigos da escola também não tem ninguém. Do meu grupo de amigos, assim, da vida também não tem ninguém. A única pessoa que eu falei é o Rato e acabou. E é isso. Mas é meio confuso, você falou faculdade, escola. É, então, é porque, tipo assim, eu tenho meu grupo de amigos da escola, que é o Alexandre, o Ian. Sim. Entendeu? E eles têm mais de 18 anos. O Ian, inclusive, tem 19. Agora tem 18. Então, tipo assim, é bizarro, gente. Parece que eu tô há 17. Eu tô há 15 anos com 17 anos. Eu não aguento mais ter 17 anos. E não é nem necessidade de crescer, não, não é. Eu só quero, tipo assim, ser maior de idade. Tipo, não porque vai mudar alguma coisa na minha vida, mas só o fato de não ser menor de idade já vai me adiantar muito. Tô me encaixando nisso aí que você tá falando. É, eu que separei as perguntas, eu vi que muita gente não quer ter 18 anos. Não, tipo assim, eu não quero, tipo, ai, ter, caraca, vou ter 18 anos, só o quê. Mas, tipo, sinceramente, pra mim não vai mudar muita coisa. Porque eu acho que as pessoas sentem mais pelo fato de sair da escola e tecnicamente virar desempregado, né? Eu vi também uma galera falando de procurar trabalho. A maioria responde assim, nossa, agora eu respondo por mim. Então, tipo assim, não muda muita coisa pra mim. Eu sou emancipada desde os meus 16 anos. Então, eu já respondo por mim desde os meus 16 anos. Então, não muda muita coisa pra mim. E eu já trabalho desde meus 12. Então, pra mim não muda nada. Não vou ter obrigação de trabalhar. Não vou ter obrigação de responder por mim. Já respondo por mim. Então, sinceramente, é só o fato de ser maior de idade. Porque muita gente pergunta, mas o fato de eu ser emancipada, galera, não muda muita coisa, tá? Tipo assim, muda.
em questão de trabalho. Eu posso fechar os meus próprios contratos, eu posso casar, posso comprar terreno no meu nome, sabe? Comprar coisa no meu nome, eu posso. E é, acabou. E eu respondo por mim, são as coisas que eu posso fazer. Ah, então você é emancipado, você pode dirigir? Não. Você é emancipado, você pode beber? Não. Você é emancipado? Não, não posso. Tá? Não posso. Só posso fazer isso mesmo. Próximo, beber cerveja. Isso é uma boa coisa, porque, né, tem que esperar fazer 18 horas e beber com moderação. Inclusive, não beber, você dirige. Se beber, não dirige. É, mas eu acho que nem quando eu fizer 18 anos eu vou querer beber cerveja, que aquele negócio tem um gosto horrível. Horrível. Meu pai gosta. Vai opinar, pai? Gosta às vezes. Ele gosta sim, você bebe. Às vezes. Às vezes? Gente, que louco, ele bebe sim. Chope. É, chope é melhor que cerveja. Meu pai prefere chope. Mas, gente, juro, eu acho que pra mim eu tenho que ser coisa de pai. Tipo, só pai tem que gostar de cerveja. Pra mim, adolescente, assim, né? Porque até 21 anos é adolescente. Meu adolescente, assim, não tem que gostar de cerveja. Aí eu tô na praia com o Alexandre, parece uma coca e me pede uma cerveja. Eu falei, cara, isso é coisa de pai. Que agoniada. Calor, cacete, bebendo cerveja. Enfim, próxima. Sentar e chorar, porque agora realmente sofro as consequências. Gente, não é um bicho de 7 cabeças também fazer 18 anos? Né? O que, que mudou quando você fez 18 anos? O que mudou? Uhum. Cobranças. É, né? Porque você não trabalhou antes. Trabalhou? Jovem aprendiz? Não. Ah, então não mudou nada pro meu pai. É, quer dizer, mudou muita coisa pro meu pai. Mas pra quem já faz as coisas antes dos 18, não muda muita coisa, não. Entendeu? Mas tipo, não precisa sentar e chorar. Faz psicólogo, às vezes ajuda. Próxima, tiraria minha carteira de motorista. Sim, já falei, dia 6 de janeiro eu vou estar na porta da autoescola fazendo a minha matrícula tudo bonitinho. Só que sabia que eu li semana passada que dá pra você fazer a matrícula, tipo assim, 6 meses antes de você fazer 18, pra você fazer as aulas teóricas enquanto você tem 17. Ou seja, se me adiantar muito se eu soubesse disso antes, porque agora não faz muita diferença, porque já tá no final do ano, tipo assim, Natal e Ano Novo, aí vai ter um recessozinho, não vai valer a pena, tipo, eu fazer autoescola agora. Mas achei isso bem vantajoso, tirar a carteira de motorista. Próximo, não sei, toda vez que penso sobre entro numa crise existencial. Exatamente, eu também entro numa crise existencial quando eu penso, tipo assim, em envelhecer. Não necessariamente os 18 anos, mas envelhecer. Tipo assim, eu tô fazendo certo pra minha vida? É um papo meio maluco. Dá umas crises assim de cabeça constantemente. Queria falar às vezes, mas constantemente. É, mas eu acho que a gente tem costume de aumentar as situações e piorar elas de uma forma que elas não são. Entendeu? Pelo menos eu tenho costume de fazer muito isso. Eu grandeio. Como é que se fala? Não é grandeio. Eu engrandeço. Eu engrandeço as coisas de uma forma que não eram para serem engrandecidas. Entendeu? Tipo assim, eu penso muito em tudo. Então, eu acho que quando eu penso em envelhecer, eu acabo engrandecendo também. Porque a gente vai envelhecer, mas relaxa, gente, que não vai mudar muita coisa. 10 anos muda muita coisa, assim, né? Porque a gente também muda muito de cabeça em 10 anos. Mas de um ano pro outro, a gente muda também. Eu mudei muito, tipo, de janeiro pra cá. Mas não é uma mudança tão drástica. Próxima, encheria a cara. Pelo amor, já esperar fazer 18 anos. Mas acho que não é ideal fazer isso com tenho idade. Eu realmente detesto pessoas extremamente bêbadas nos rolês. Sim, detesto. Amigo meu, não passa essa vergonha. Fato. E se passar, vai passar sozinho. Tô brincando. Na minha época também não. Eu cortei amizade na época por causa disso. Não, gente, não gosto. Não gosto, entendeu? O Alê sabe, quem sabe comigo, a Camille sabe, né? É, Luana sabe, todo mundo sabe. Não gosto. Se vai beber, tem que saber beber. Não sou mãe de ninguém. Tua mãe tá de prova. Na nossa época tinha uma amiga que ela saía. Eu lembro. Ela saía. Eu lembro de vocês falando, no caso. Ela caía no chão, entendeu? Não, que isso. Não tô falando de bebê ficar altinho, alegrezinho. Não, tá tudo bem. O que eu tô falando é de bebê passar vergonha, entendeu? É isso que eu tô falando. Então, tenha moderação. Se você é o tipo de pessoa que enche a cara e fica bem, que é igual meu pai bebe, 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 não sente nada, ok. Mas se você é o tipo de pessoa mais fraca, eu chamo de econômica.
Nós chamamos de econômica. Se você é um tipo de pessoa econômica, porque não existe pessoa fraca, existe pessoa econômica. Você com um copo já fica feliz. Tem gente que fica com um copo a noite toda, só fica pedindo pra botar gelo. E aí no final do rolê, fala assim, aí o cara fala assim pra você, teu amigo, fala assim, caraca, bebeu pra caramba, hein? Bebi. Nada. Enfim, não. Ou colocar, tipo assim, copaça de energético com gelo. Ah, vou colocar uma bebida. Entendeu? Assim também funciona. Você tá bebendo energético com gelo a noite inteira e você fica bem. Enfim, próxima. Comprar um carro. Sim. Gente, eu tô muito ansiosa pra comprar o meu carro. Eu já escolhi o carro que eu quero. Só pra você ter uma ideia assim. E eu já escolhi o carro que eu quero e vai ser ele e acabou. Inclusive, eu tava fuxicando a marca que eu quero, né? Comprar o meu carro. Eu tava fuxicando o site. Eu descobri coisas que o pai nem sabia sobre. Né, pai? Mostrei pra minha mãe, fiz a minha mãe ficar com vontade de comprar um outro carro pra ela. Enfim, eu fusquei realmente, sabe, tudo sobre o carro. Tipo, tudo. Até coisa que eu não entendo em questão de funcionamento e tal. Eu fui pesquisar também, como se eu fosse editar de alguma coisa. Me importo mais com o visual. Mas é. E já escolhi o meu carro. Eu tinha algumas opções na minha mente, tá? Vou falar algumas aqui e aí vocês vão vendo qual vocês acham que é. Primeiro, quando eu era menor, mais nova, sim. Até o ano passado, eu tinha muita vontade de ter um Jeep Renegade branco. Segunda, BYD. Eu acho o carro tudo incrível, elétrico. BMW X1. Eu acho bonita. E o outro que eu acho muito bonito é Mercedes. Qualquer Mercedes. Só que aí a gente tem que ser realista com o nosso bolso, né? Que milionária eu não tô ainda pra bancar uma Mercedes. Mas quem sabe, acompanha. Próximo, iria rodar o mundo pra achar o amor da minha vida. Você pode fazer isso antes dos 18. Mas eu não acho que é assim que funciona, mas boa sorte na sua procura. Próxima, investiria meu dinheiro em criptomoeda. Não sei se é uma boa. Não farei isso hoje em dia, no ano de 2024 pra qual a gente tá indo, não sei se... Agora, por último, mas não menos importante, aprenderia a fazer estrogonofe. Eu adotei esse método, gente, de só cozinhar depois dos 18 anos. Minha mãe odeia esse método, mas pra mim funciona bastante. Ah, Yasmin, como é que você faz ele? Só que... É assim, eu tenho 17 anos e eu nunca cozinhei. Aí quando eu fizer 18 eu começo a introduzir, entendeu? Então é isso. Talvez eu aprenda a fazer um estrogonofe quando eu fizer 18 anos. Uhum. Brincadeira, gente, eu sei fazer como um monte de coisa. Sei fazer crepioca, sei fazer ovo mexido, sei fazer tapioca e sei fazer misto quente e sei fazer waffle na torradeira. Waffle, eu arraso. Ou seja, nada disso conta. Claro que conta. Um ovo mexido conta muito, mas crepioca conta bastante. Uma tapioca também. São coisas que alimentam. E coisas saudáveis até. Enfim, gente, isso foram as coisas que vocês mandaram. Eu particularmente amei a lista. Deixem like se vocês gostaram. Se gostaram desses vídeos assim também, mais contraídos, deixem um like, se inscrevam aqui embaixo no canal e ativem o sininho pra não perder nenhuma novidade. É isso, um beijo e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Que se esqueça. Bye, bye.